Hoje, gente, não teremos vídeos de mostrando como fazer a peça, né? Só passei só para mostrar o trabalho que eu estou fazendo. É um blazer. Ele não está todo colocado no manequim, ó, como vocês percebem, porque ele não é o meu tamanho, é para outra pessoa. Então eu encaixei só um lado para vocês ver. Ele tem o um recorte princesa ali. A manga é duas folhas. Tem a gola também, né? Que a gente vai ajeitar, e tem o forro. Ele é um conjunto. Vou mostrar para vocês depois a calça que eu também tô terminando. Ele vai ficar muito bonito. É uma coisa que eu vou falar para vocês: é, pelo menos esse mês, agora de julho, nós não vamos ter vídeo duas vezes na semana, gente. Vamos ter apenas uma vez. Porque meu filho vai casar e eu estou numa correria, não tá tempo, não tá tendo tempo de fazer nada, gravar nada. E o meu vestido eu também vou gravar e quero mostrar para vocês depois mais para frente, tá bom? Então eu vou mostrar para vocês a calça agora como que tá ficando. Olha só. A calça já tá toda fechada. Falta arrumar o cós. O zíper, olha, já coloquei ela não tem pence aqui na frente a pence ficou ajeitada só para parte de trás né a gente é, mediu a pessoa provou direitinho então a gente viu que na frente não precisa o bolso né que foi feito um bolso faca normal depois que fizer o cós aí eu vou bater aqui né fazer uma trava aqui e uma em cima para o bolso não ficar desvirando. Ó, um bolso com a costurinha por dentro, tá vendo? Para ela não desvirar. O zíper bem feitinho. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui sozinha com uma mão. Que é difícil, né? Tem pertigal aqui por dentro. Deixa eu ver aqui. Ó tá vendo? Vertigal aqui direitinho para dar um bom acabamento por dentro. O acabamento por dentro dela eu fiz toda no overlock, né? Bem é isso aí, gente. Então a gente vai ter vídeo de terça-feira, tá bom? A partir de hoje. Depois, é, mais para frente. Aí a gente retoma de novo os vídeos duas vezes por semana, ok? Então espero que vocês tenham gostado do vídeo, que vocês entendam, né? E até o próximo vídeo, tá bom? Mas não deixe de compartilhar e curtir, ok?